Quero todo mundo participando, porque a gente vai falar exatamente do que aconteceu aqui nesse palco. Para exaltar a nossa cultura. Falar um pouco sobre a arte e a cultura do Nordeste. Nesse momento, eu convido para subir aqui no palco nossa amiga Angélica Zenit, atriz, jornalista, 33 anos de idade, pernambucana, veio direto do Pernambuco. Vem para cá, Angélica. Salve de palmas para a Angélica. Seja bem-vinda, coisa linda. Obrigada, Angélica, por ter vindo, viu? Você faz parte de tudo isso. Muito obrigada. Seja onde você quiser. Agora a gente vai chamar, é uma mulher desenrolada, ela faz uma coisa que a gente ama, que é comer. Ela é chefe de cozinha, pesquisadora e gestora cearense, Marina Araújo. Cadê você? Salve de palmas, vocês combinaram, foi as duas? Linda, tudo bem? Seja bem-vinda. Agora a gente vai chamar uma pessoa que eu tenho certeza que muitos de vocês conhecem. Muita gente aqui, eu sou fã dessa mulher. Eu olho pra ela e já dá vontade de rir, não sei por quê. Vem pra cá, Solange Teixeira, atriz. Vocês vão reconhecer. Eita, delícia. Mulher, eu tô tão feliz que você topou, Solange. Tô me sentindo, viu? Conhecendo. Vem pra cá, pra tu ficar bem pertinho aqui de mim. E agora...